Boa noite, irmãos. Queridos, vamos continuar a nossa jornada pela carta de Tiago. Abra sua Bíblia em Tiago capítulo 1. Vamos começar nesta noite o último trecho desse primeiro capítulo. Já estamos caminhando algum tempinho em Tiago e em breve, se o Senhor permitir, terminaremos o primeiro capítulo. Não terminaremos hoje, na verdade, hoje nós caminharemos apenas em três versículos desse bloco que vamos iniciar agora. Em outra oportunidade, nós concluiremos esse trecho. Então, abra aí comigo em Tiago, capítulo 1, versículos 22 a 27, será o trecho que nós meditaremos nessa noite, o trecho que nós estudaremos nessa noite. Tiago, capítulo 1, versículos 22 a 27. Vamos lá. Tiago 1, 22 a 27 diz assim: Tornai-vos, pois, praticantes da palavra e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. Porque se alguém é ouvinte da palavra e não praticante, assemelha-se ao homem que contempla num espelho o seu rosto natural. Pois a si mesmo se contempla e se retira, e para logo se esquece de como era sua aparência. Mas aquele que considera atentamente na lei perfeita, a lei da liberdade, e nela persevera, não sendo ouvinte negligente, mas operoso praticante, esse será bem-aventurado no que realizar. Se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração, a sua religião é vã. A religião pura e sem mácula, para com o nosso Deus e Pai é esta: visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e a si mesmo guardar-se incontaminado do mundo. Então agora nós vamos caminhar aí nessa reta final do capítulo 1, abordaremos os versículos 22 a 27, que falam a respeito da prática da palavra de Deus. É comum que nós vejamos nos filmes, é comum que nós vejamos nos seriados, em contextos de humor, aquela situação relativamente frequente entre marido e esposa, em que o homem chega do trabalho, está vendo o jornal ou está vendo o jogo, compenetrado na TV, e a esposa decide contar algumas coisas para ele. Falar algumas coisas, como foi o dia, fazer planos, falar do que vai acontecer no final de semana, chamar a mãe para ir, a sogra, e o marido sempre responde com: torcendo para que não seja uma pergunta que exija uma complexidade maior. Se for uma pergunta que exige uma resposta maior, aí ele vai ser pego em flagrante. Mas via de regra, o muitas vezes funciona. É verdade, é verdade. A esposa fala: que bom então, tão ótimo, tá combinado. E o marido fala: eita, o que foi, qual contrato eu acabei de assinar e não tenho ideia das cláusulas com as quais eu concordei. Ainda que isso aconteça e a gente ria disso, o problema é que esse contexto, esse exemplo, perde toda a graça quando nós pensamos que podemos fazer a mesma coisa com a palavra de Deus. Muitas vezes a palavra de Deus fala para nós o que nós devemos fazer, nos apresenta os imperativos, as ordens que devemos obedecer, e nós simplesmente respondemos com é verdade. Sim, claro, é. E o perigo dessa nossa reação à palavra de Deus, que, conforme Tiago já disse, está implantada em nós e continua atuando em nós, é exemplificado aqui agora, esse perigo é exemplificado aqui agora, porque Tiago mostra para nós a importância de nós praticarmos a palavra de Deus e não sermos apenas ouvintes, não sermos pessoas negligentes, não sermos pessoas que ouvem de modo muito superficial, mas que, na verdade, não se interessam e não se envolvem ativamente no que a Bíblia manda que nós façamos, no que nós devemos fazer no nosso dia a dia. Então, o que eu quero mostrar para os irmãos, nos versículos 22 a 27, que nós vamos começar hoje, é a seguinte mensagem central. Se nós fôssemos resumir o ensino desses versículos, nós poderíamos resumi-lo da seguinte maneira: acolher a palavra de Deus envolve praticá-la e não apenas conhecê-la. Na verdade, essa é uma
uma verdade central que é muito conhecida do livro de Tiago, da carta de Tiago. Se você lembra de Tiago, possivelmente você vai se lembrar de algumas questões da língua, algumas questões de sabedoria, mas é possível que no top 5 aí das suas lembranças de Tiago venha esse trecho à sua mente, que fala da importância de praticar a palavra e não apenas ouvir a palavra, não apenas conhecer a palavra. Então essa é a nossa mensagem central. Acolher a palavra de Deus envolve praticá-la e não apenas conhecê-la. E Tiago apresenta para nós, os irmãos vão me acompanhar nessa jornada que nós começamos hoje, Tiago apresenta para nós 3 motivos para que nós coloquemos a palavra de Deus em prática. 3 razões para que nós coloquemos a palavra de Deus em prática. A primeira razão, o primeiro motivo, está aí nos versículos 22 a 24 e diz respeito à ameaça do autoengano. A ameaça da ilusão que nós podemos colocar em nós mesmos. Nós podemos nos iludir. Isso é uma ameaça, é um perigo real. Então nós precisamos colocar a palavra de Deus em prática, porque existe uma ameaça constante diante de nós, que é o autoengano. Nós podemos pensar que está tudo bem em apenas ouvir, em apenas conhecer, em apenas ter algo, um conhecimento superficial ali da palavra de Deus, mas que não envolve algo prático, e com isso nós nos tranquilizamos, tranquilizamos a nossa consciência, mas Tiago fala para nós que isso é um perigo, é uma ameaça, a ameaça do autoengano. O segundo motivo pelo qual nós devemos colocar a palavra de Deus em prática está no versículo 25. Ao apresentar o aspecto positivo, o lado positivo do contraste que Tiago coloca aqui para nós, do ouvinte negligente versus aquele que pratica a palavra de Deus, quando Tiago apresenta o praticante da palavra, ele mostra para nós o segundo motivo pelo qual nós devemos colocar a palavra de Deus em prática. E esse segundo motivo é a promessa de bem-aventurança. Tiago chama novamente para o seu texto, Tiago chama novamente para a sua argumentação o conceito do bem-aventurado, da pessoa que é verdadeiramente feliz, da pessoa que é verdadeiramente realizada, não nos termos humanos, não nos termos do mundo, mas uma realização que é definida pelos parâmetros do próprio Deus. Tiago chama novamente a bem-aventurança para o seu texto, e ele fala que nós devemos colocar a palavra de Deus em prática, porque existe uma promessa de bem-aventurança, uma certeza de bem-aventurança que é colocada aqui, aquele que pratica a palavra de Deus. E o terceiro motivo está aí nos versículos 26 e 27, que talvez numa leitura superficial possa parecer um pouco desconexo. Por que Tiago agora está falando sobre isso? Mas não é nada desconexo. O que Tiago faz aqui é mostrar a realidade concreta do cristianismo. Por que nós devemos colocar a palavra de Deus em prática? Porque existe uma realidade concreta do cristianismo. O cristianismo não é algo abstrato. O cristianismo não é uma fé apenas mental. Não é algo que acontece apenas na nossa mente, de modo abstrato, de modo etéreo. Não, é algo muito concreto. E Tiago, como é característico de toda a sua carta, apresenta aqui para nós agora, nos versículos 26 a 27, essa realidade concreta, palpável. O cristianismo se expressa nesses exemplos que ele dá aqui para nós. Então nós temos aí esses 3 motivos. A ameaça do autoengano, a promessa de bem-aventurança, a realidade concreta do cristianismo, nos versículos 26 a 27. Tudo colaborando, corroborando a nossa mensagem central que diz que acolher a palavra de Deus envolve praticá-la e não apenas conhecê-la. A palavra de Deus, que Tiago já disse que foi implantada em nós, produz trabalhadores e não produz espectadores. A palavra de Deus atua fazendo com que nós suemos a camisa. Não apenas com que nós sejamos ouvintes educados, polidos, que acolhem ali uma ideia ou outra. Eu já comentei com os irmãos que, ao longo de várias vezes que estivemos em Tiago, eu comentei já com os irmãos que a literatura de sabedoria do Antigo Testamento, Provérbios, Eclesiastes, parece fazer parte do pano de fundo de Tiago, conforme ele escreve a sua carta. Mas os estudiosos fazem várias relações, e relações fáceis de nós percebermos, não apenas de Tiago com a literatura de sabedoria do Antigo Testamento, mas das palavras de Tiago com os ensinos de Jesus. E quando nós olhamos para os evangelhos e vemos os ensinos de Jesus, as palavras de Jesus com que Tiago está falando aqui para nós, esse trecho que está diante de nós, é possível que nós percebamos que pode ser aí que Tiago esteja com o ensino de Jesus que foi pronunciado no Sermão do Monte, enquanto ele escreve esse trecho aqui. Enquanto Tiago está
pronunciando aqui, escrevendo essas realidades a respeito da prática da palavra de Deus, é possível que ele esteja com as verdades do Sermão do Monte como pano de fundo. Ele esteja com essas verdades em sua mente. Vamos abrir lá rapidamente em Mateus capítulo 7. Veja como Jesus enfatiza essa questão da prática da palavra de Deus também. Da prática dos comandos, do exercício ativo dos comandos que o próprio Cristo dá. Veja lá o que diz Mateus capítulo 7. Mateus capítulo 7, versículo 15, começando no versículo 15. Falando dos falsos profetas, olha só o alerta que Jesus faz a respeito do que esses homens fazem e do que esses homens falam. Olha só, Mateus capítulo 7, versículo 15. Acautelai-vos dos falsos profetas, que vos apresentam disfarçados em ovelhas, mas por dentro são lobos roubadores. Pelos seus frutos os conhecereis. Colhem-se, porventura, uvas dos espinheiros ou figos dos abrolhos? Assim, toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos maus. Não pode a árvore boa produzir frutos maus, nem a árvore má produzir frutos bons. Toda árvore que não produz bom fruto é cortada e lançada ao fogo. Assim, pois, pelos seus frutos o conhecereis. E vejam aqui agora como Jesus conclui esse raciocínio aqui dos falsos mestres. Olhando para suas ações, os frutos, aquilo que eles fazem. Olha só. Nem todo que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos naquele dia hão de dizer-me, Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado em teu nome? E em teu nome não expelimos demônios? E em teu nome não fizemos muitos milagres? Então lhes direi explicitamente, nunca vos conheci. Apartai-vos de mim os que praticais a iniquidade. Veja que Jesus contrasta aqui a prática da iniquidade com a, no versículo 21, com a o fazer da vontade do Pai dele. Com fazer a vontade de Deus. Então parece que para Jesus é muito claro que a verdadeira fé não se dá apenas por palavras. Esses homens vão falar, ó, Senhor, nós temos muitas coisas até, nós até trabalhamos pelo Senhor. Mas Jesus vai falar, mas vocês não obedeceram verdadeiramente o Pai. Vocês não se comprometeram com a vontade do Pai. Vocês não estavam nem aí para o que o Pai queria que vocês fizessem. Vocês não estavam nem aí em obedecer a Deus. Vocês são falsos mestres. Eu nunca vos conheci. Eu nunca nutri um relacionamento verdadeiro com vocês. Porque um relacionamento verdadeiro com Jesus exige obediência, pressupõe obediência. Vejam a sequência do texto, versículo 24. Todo aquele, pois, que ouve as minhas palavras e as pratica, vejam aqui essa ênfase de ouvir e colocar em movimento, será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa, que não caiu, porque foi edificada sobre a rocha. Muitas pessoas olham para esse texto e acreditam que a tempestade aqui são as dificuldades da vida. É a inflação, é a doença, é o desemprego, mas não é isso que o texto está falando. Conforme nós acabamos de ler, nós estamos falando aqui de um contexto em que Jesus traz juízo. E os falsos profetas, então, eles são condenados nesse juízo aqui. E então, quando Jesus fala sobre construir a casa sobre a rocha e sobre a areia, é construir a casa sobre a rocha sobre o fundamento verdadeiro, sobre as verdades do Evangelho, sobre as verdades de Cristo, sobre o próprio Cristo. E quando o juízo de Deus, então, vier, aqueles que estão firmados em Cristo, porque ouviram e praticaram, viveram aquilo verdadeiramente, essas pessoas estarão tranquilas, estarão firmes, não vão deslizar, não vão embora quando a chuva vier, estarão na rocha. Mas aqueles que só ouvem e não vivem aquilo, não praticam aquilo, na verdade nunca interiorizaram o Evangelho. Nunca creram de fato no Senhor Jesus. E essas pessoas irão com o juízo de Deus. Essa tempestade as levará. Versículo 26. E todo aquele que ouve estas minhas palavras e não as pratica, será comparado a um homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. E caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa. E ela desabou, sendo grande a sua ruína. Vejam também o que diz, fora do Sermão do Monte, o texto de Lucas, capítulo 11, onde Jesus enfatiza novamente a importância de não apenas
ouvir o que Cristo diz, mas praticar o que ele diz também. Obediência é algo que está intimamente relacionado à fé genuína, à fé verdadeira. E parece que Tiago tem todo esse pano de fundo enquanto ele escreve esse trecho que está diante de nós. Lucas 11, versículos 27 e 28. Ora, aconteceu que, Lucas 11, 27. Ora, aconteceu que ao dizer Jesus estas palavras, uma mulher que estava entre a multidão exclamou e disse-lhe, bem-aventurada aquela que te concebeu, e os seios que te amamentaram. Aqui parece que é a primeira mulher que tem alguma tendência mariólatra, tentando exaltar Maria de alguma maneira aqui. Mas olha só o que Jesus responde. Antes, bem-aventurados são os que ouvem a palavra de Deus e a guardam. Guardar a palavra de Deus aqui não é apenas um exercício intelectual, não é apenas uma memorização, é interiorizar a palavra de Deus, de modo que tudo que sai das minhas ações, sai dessa palavra de Deus guardada em mim. É praticar a palavra de Deus, é colocar a palavra de Deus em movimento. Então, quando nós olhamos para essas palavras de Jesus, e quando nós olhamos para o que Tiago está nos ensinando, lá no capítulo 1 da sua epístola, parece que não só Tiago tem essa ênfase em praticar a palavra, mas também o próprio Senhor Jesus enfatiza isso diversas vezes ao longo dos seus sermões para os seus ouvintes. Não basta vocês me ouvirem. Vocês têm que praticar o que eu estou falando. Isso é a expressão da verdadeira fé. Isso é marca da verdadeira fé. Vamos agora então olhar com mais atenção para os versículos 22 a 24, que é onde nós vamos caminhar hoje. Estamos dizendo que acolher a palavra de Deus envolve praticá-la e não apenas conhecê-la. E nós veremos agora o primeiro motivo pelo qual nós devemos colocar a palavra de Deus em prática. E é a ameaça do auto-engano. Há um perigo que nós como crentes podemos cair. E é o perigo do auto-engano, da ilusão. Eu achar que está tudo bem em não praticar a palavra de Deus. Em ter apenas um conhecimento intelectual, abstrato, algo que fica no campo das ideias, algo meramente contemplativo. E eu me engano. Falo, não, está tudo tranquilo, está tudo bem. Não está tudo bem. É um auto-engano, é perigoso. E essa ameaça está ao nosso redor e nós precisamos estar atentos a ela. O versículo 22 começa assim. A ameaça do auto-engano. Versículo 22 diz, tornai-vos, pois, praticantes da palavra e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. Se os irmãos repararem, a conexão entre o versículo 22 e o versículo 21 está aí na palavrinha palavra. Como é comum da carta de Tiago, Tiago vai costurando os assuntos, repetindo as palavras nas sentenças. E aqui ele repete a palavra, palavra. Essa é a palavra repetida aqui. Se os irmãos olharem lá no versículo 18, ele já falou a respeito dessa palavra também. Ele diz, pois segundo o seu querer, ele nos gerou pela palavra da verdade. Tiago então está costurando desde o versículo 18 a influência, o resultado, o trabalho dessa palavra. Essa palavra da verdade, conforme ele diz no versículo 18, nos regenerou. Quando nós ouvimos o evangelho, quando nós ouvimos a palavra da verdade, isso, e cremos nisso, nós ganhamos um novo coração. Nós nascemos de novo, é a regeneração. Depois, no versículo 21, que nós estudamos da última vez que estivemos em Tiago, nós vimos que a palavra de Deus, ela foi implantada em nós. E pode ser aqui, conforme nós vimos, que Tiago tem em mente as promessas da nova aliança de Jeremias, que fala que Deus escreveria no nosso coração a sua lei. É algo que faz parte da nossa natureza agora, é algo que está dentro de nós, é algo que foi colocado, implantado em nós. Então essa palavra nos regenerou, essa palavra foi colocada dentro de nós, e agora, Tiago disse no versículo 1, ele está desenvolvendo isso, ele falou que nós precisamos acolher essa palavra. Essa palavra está lá, mas nós devemos acolhê-la em submissão, obedecê-la prontamente, sem resistência, sem qualquer relutância. E ele mostra para nós que uma das expressões desse acolhimento é justamente praticar a palavra de Deus. Como saber se eu acolho a palavra da verdade? É simples, é só ver se eu ponho ela em prática. Para Tiago, o desenvolvimento prático é muito lógico, é muito simples. Se você põe em prática, se você vive isso,
Então você acolheu aquilo que está implantado em você. Você não está sendo negligente. Você não está silenciando a voz do Espírito Santo dentro de você. Você não está abafando a lei de Deus gravada no seu coração. Você está acolhendo, dando boas-vindas a ela, de modo que ela frutifique na sua vida. Ah, e nós vimos na semana passada, na última vez que estivemos aqui em Tiago, que o contexto maior que nós estamos tratando são as provações. Depois Tiago falou da ira associada às provações, uma reação errada, a ira como uma reação errada. Mas ao tratar da ira, ele nos lembrou do processo de santificação, que é o que ele está desenvolvendo aqui ainda. Esse trecho todo sobre a prática da palavra de Deus está associado à vitória de pecados, está associado à batalha espiritual que todos nós enfrentamos. Isso, neste contexto imediato, é o que Tiago quer dizer. Acolher a palavra de Deus e praticá-la significa lutar contra o pecado, especificamente da ira, mas não exclusivamente da ira aqui, já que ele amplia um pouco o seu horizonte, nesse princípio que ele traz para nós, mas ele fala, estou falando de santificação. Eu estou tratando de santificação. Praticar a palavra significa lutar contra o pecado, se despojar do velho homem e acolher a palavra de Deus, colocá-la como prioridade em absoluta submissão, nós em absoluta submissão a essa palavra. Tem a ver então com essa santificação diária que nós temos. E isso, como eu disse, ainda que Tiago tenha colocado isso na sequência do assunto da ira, isso não se aplica só à ira. O que Tiago diz aqui se aplica a qualquer outro pecado que nós possamos listar e pensar. O processo de santificação que nós estudamos, despojar-se, revestir-se, acolher, vencer o pecado, tudo isso se aplica a qualquer pecado. Então parece que agora Tiago amplia o seu horizonte nos oferecendo um princípio que nós podemos aplicar a qualquer área da nossa vida, a qualquer luta que nós tenhamos. E o grande perigo que Tiago coloca para nós, essa ameaça, é que nós podemos cair no erro de apenas ouvir a palavra de Deus e não deixá-la impactar, influenciar e transformar cada área da nossa vida. Esse é o perigo que nós temos. À luz do contexto histórico que Tiago escreve, do contexto judaico, ouvir a palavra era algo muito comum nas sinagogas. Assim como os irmãos vêm aos cultos e ouvem uma preleção, ouvem a leitura da palavra, nos dias de Tiago, no contexto ali da Palestina, dos judeus, era comum que nas sinagogas as pessoas fizessem leituras da lei. E era comum que os judeus fossem até lá e ouvissem aquilo. Mas desde aqueles dias, os rabinos, os mestres ali, já falavam que não bastava você ir até a sinagoga e ouvir a leitura, ouvir a palavra, ouvir a escritura. Isso não era o suficiente. Você precisava colocar isso em prática. Não adiantava nada você estar na sinagoga num dia e no dia seguinte não viver em harmonia com aquilo que você tinha ouvido. E Tiago então reproduz isso que já era algo conhecido naquele contexto, é uma verdade bíblica. Se os irmãos olharem para outras porções de Tiago, os irmãos verão que isso para Tiago é um assunto muito caro. Isso para Tiago é algo muito importante. Ele repete esse assunto várias vezes e com outras tonalidades ao longo da sua carta. Vejam, por exemplo, o capítulo 2, versículo 14. Vejam o que ele diz no versículo 14. Meus irmãos, qual é o proveito se alguém disser que tem fé, mas não tiver obras? Pode acaso semelhante fé salvá-lo? E depois Tiago desenvolve um assunto que nós vamos tratar mais para frente, a respeito da relação entre fé e obras. Nós não somos salvos por nossas obras, mas as nossas obras são expressões de uma fé interior, de algo que existe dentro de nós. Vejam o versículo 17. Assim também a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Uma fé que é apenas intelectual, na verdade, é uma fé morta, não é fé. A fé exige obras, exige ações práticas. Vejam o versículo 26 também. Porque assim como o corpo sem o espírito é morto, assim também a fé sem obras é morta. Não, na cabeça de Tiago, na cabeça do autor bíblico, não existe esse papo de você ter apenas uma fé abstrata, uma sentença, um conjunto de verdades ali que não se expressam no mundo real. Que não vem para o mundo das ações, que não vem para a realidade concreta da vida cristã. Não existe isso no ensino bíblico. Vejam o que diz o capítulo 3, o versículo 13. Capítulo 3, versículo 13.
Quem entre vós é sábio e inteligente, mostre em mansidão de sabedoria, mediante condigno proceder as suas obras. Você quer mostrar que você é sábio? Você quer um atestado de verdadeira sabedoria? Você vai mostrar isso por meio das suas ações. Veja também o capítulo 4, versículo 17. Portanto, aquele que sabe que deve fazer o bem e não o faz, nisso está pecando. Existe uma postura, existem ações que são esperadas do crente. E quando o crente, sabendo que deve fazer isso, não o faz, ele comete pecado. Então, para Tiago, esse é um assunto muito caro. Para Tiago, esse é um assunto muito importante. Ele quer levar os seus leitores a refletir a respeito da praticidade da fé cristã. Não é algo apenas teórico, é algo que se manifesta, que se expressa em realidades concretas, em ações concretas. O alerta que Tiago faz aos seus leitores é que a fé genuína é produtiva. Não basta você ter uma ideia de crença geral, popular aí, como as pessoas têm, ou ter algum tipo de simpatia pelos ensinos do cristianismo. Isso não é uma fé genuína. A fé genuína envolve submeter cada área da nossa vida ao Evangelho de modo extremamente prático, ouvindo os imperativos que vêm embutidos no Evangelho. Faça isso, abandone aquilo, viva desse jeito, pense desse modo, fale desse jeito, se comporte desse jeito. O Evangelho tem ordens embutidas, imperativos embutidos. E Tiago fala, isso é a verdadeira fé genuína. Acolher todo esse pacote é ter uma fé genuína. É um alerta que ele faz. E ele diz para nós, como nós já lemos aí no versículo, a que nós devemos nos tornar praticantes e não apenas ouvintes, porque quando nós nos tornamos apenas ouvintes, nós nos enganamos. É uma autoilusão que nós cometemos. Nós fazemos afirmações mentais que servem apenas para tranquilizar a nossa consciência, mas elas não correspondem à realidade. Isso é um auto-engano. É você falar, não, está tudo bem, fique tranquila, mente. Fique tranquila, consciência. Não há problema nenhum, está tudo certo, quando na verdade não está. Não está nada certo. Ah, esse é o engano, essa é a ilusão a que Tiago apresenta aqui para nós. Agora, notem, é fato que Tiago está escrevendo a sua carta para pessoas que são crentes. Ele chama essas pessoas de irmãos. Ele fala que essas pessoas tiveram a palavra de Deus, a palavra de Deus regenerou essas pessoas e essa palavra foi implantada nessas pessoas. Então, são crentes. E Tiago, então, alerta os seus leitores de que é possível que nós, muitas vezes, como crentes, abracemos uma visão de cristianismo que seja meramente contemplativa, algo abstrato, intelectual, que fica só no campo das ideias e que não exija uma obediência absoluta e prática. É um perigo real que nós podemos cair. De deixar o cristianismo isolado no compartimento mental, longe das nossas mãos. É um perigo que todos nós, como crentes, corremos. E é um perigo, é uma ameaça que nós temos que estar atentos. Porque os leitores de Tiago talvez estivessem caminhando para esse caminho. E nós podemos caminhar para esse caminho também. É possível que nós, como crentes, por exemplo, nós abrandemos os imperativos da palavra de Deus. Aquilo que a palavra de Deus diz para nós fazermos ou não fazermos. Nós podemos abrandar os imperativos da palavra de Deus. De modo a cauterizar a nossa consciência com afirmações de auto-engano. Com afirmações de ilusão. Dizendo que não, está tudo bem não fazer isso. Ou está tudo bem fazer isso. Deus não se importa, está tudo certo. Eu sou um crente e minha vida cristã está perfeita. É possível que nós nos enganemos também. O auto-engano é um perigo real para nós. Quando nós olhamos para as ordens de Deus e nós amenizamos os imperativos de Deus e nós falamos assim, não, isso daqui não é tão rigoroso desse jeito. Essa ordem aqui, ela não é tão assim. Né? A gente tem que ter um pouco de jogo de cintura, avaliar as coisas de uma outra maneira, outros tempos, outras ideias. E nós adotamos, então, uma visão abstrata, uma visão etérea de cristianismo, onde os imperativos da palavra de Deus não têm mais força. Por exemplo, a palavra de Deus ordena que nós frequentemos a igreja. É um imperativo bíblico. Nós temos que frequentar a igreja. Mas as pessoas enganam a si mesmas,
cauterizam a sua mente, quando elas dizem, não, isso daí não tem problema nenhum eu não frequentar a igreja sou eu estou bem aqui com Deus, o que importa sou eu e Deus. Não tem problema nenhum eu viver dessa maneira. Não tem nada de errado eu viver dessa maneira. Isso é abrandar o imperativo da palavra de Deus. A palavra de Deus manda nós fazermos algo. E nós temos que acolher isso. Isso é acolher a palavra de Deus. Prontamente, totalmente obedecer o que a palavra de Deus diz. Mas eu crio, então, respostas alimentares para justificar o meu pecado e com isso eu tiro a força dos imperativos de Deus. E eu crio uma desculpa. Não, não é bem assim. Na verdade, o que importa é eu e Deus. Igreja sou eu. Eu sou a igreja na minha casa, em qualquer lugar. Tempos atrás, era muito comum, infelizmente, ouvir em algumas igrejas que a castidade, a pureza sexual do jovem, ela não era como a Bíblia afirmava ser. Não deveria ser como a Bíblia afirmava ser. O sexo antes do casamento não era uma coisa tão errada assim. Porque, na verdade, isso daí é apenas mera religiosidade e o que importa, na verdade, é o seu relacionamento com Deus e essas coisas aí, elas fazem parte de um outro contexto e hoje nós já estamos em outro momento e está tudo bem você viver desse jeito. Você tira a força do imperativo da palavra de Deus. A palavra de Deus fala que o sexo é algo restrito ao contexto conjugal. E que nós, como crentes, devemos lutar, batalhar pela nossa santidade, pela nossa pureza. Inclusive nesse campo, principalmente talvez nesse campo. E então eu abrando o imperativo da palavra de Deus e conto uma mentira para mim mesmo. Eu promovo um engano. Eu falo, não, não é bem assim. Está tudo bem. Eu vou viver desse jeito e está tudo bem. Então o auto-engano é um perigo real para nós. E nós, muitas vezes, deixamos as questões do cristianismo reclusas ali num espaço intocável, num espaço abstrato das ideias, num mundo platônico ali que nós não alcançamos. Quando, na verdade, o cristianismo é prático. É obedecer à palavra de Deus. É cumprir aquilo que Deus diz que nós precisamos fazer. É simples assim. Então, o auto-engano é realmente algo que está sempre diante de nós. E nós, como crentes, precisamos ter cuidado. As desculpas que nós damos para os nossos pecados são ilusões que nós contamos para nós mesmos. Nós falamos, não, está tudo bem. Está tudo bem não fazer isso. Está tudo bem fazer aquilo. Não tem problema. É o auto-engano. Nós não podemos nos deixar envolver por essa desculpa. Agora, à luz das referências futuras que nós estudaremos aqui em Tiago, as referências que nós estudaremos futuramente, até aquelas que nós já lemos aqui, especialmente no capítulo 2, quando Tiago fala sobre a fé sem obras, à luz dessas referências, pode ser que Tiago esteja também nos fornecendo um critério para avaliação do que é uma fé genuína. O que é uma fé genuína? Qual é o critério de uma fé genuína? Como eu olho para a minha vida e eu vejo se a minha fé é uma fé genuína? Como eu posso olhar para a vida de alguém e perceber marcas de uma fé genuína? Quais critérios, quais parâmetros eu uso para isso? Bom, Tiago está nos dizendo aqui um desses parâmetros, um desses critérios. É a obediência, é a prática da palavra de Deus. Como eu sei que eu tenho a palavra de Deus implantada em mim? Qual é um desses parâmetros, uma das evidências de que a palavra de Deus me regenerou e está implantada em mim? É a obediência. Se eu obedeço, então eu sei que o Espírito Santo está trabalhando em mim, que essa palavra está ali atuando em mim. E é impossível, de fato, desassociar fé de obediência. Tanto que quando nós nos convertemos, nós agora nos tornamos servos do Senhor Jesus. Ele é nosso Senhor, Ele é nosso dono. O que Ele manda, nós obedecemos. E isso é uma marca, é um parâmetro, é uma evidência de alguém que realmente teve a palavra de Deus implantada dentro dele. Agora ele se submete ao Senhor Jesus, ele obedece. Jesus fala, faça, e eu, ok, Senhor, é para já. Não precisa pedir duas vezes. Prontamente eu vou obedecê-lo. E muitas vezes, à luz desse parâmetro, nós somos confrontados, surgem diante de nós, pessoas que pensam ser crentes, mas não são. São os famosos convencidos, não convertidos. São pessoas que afirmam ser cristãs, mas que na verdade não são crentes, porque não praticam isso que Tiago está apontando aqui para nós. São pessoas que enganam a si mesmas. Pessoas que acham que estão de bem com Deus porque seguem algum tipo de filosofia religiosa muito vaga. É a pessoa que acredita na, sei lá, que existe um Deus e que esse Deus
olha pela gente, e que esse Deus cuida de nós. É o cristianismo do para-choque de caminhão. É o cristianismo do adesivo de carro. São pessoas que acham que está tudo bem. Isso é ser salvo. Isso me garante ir para o céu. Isso garante um relacionamento com Deus. Eu acreditar que Ele existe e que Ele está lá cuidando de todo mundo. As pessoas têm essa noção vaga do cristianismo. E elas acham que por isso está tudo bem. E não é à toa que o inferno estará cheio de pessoas que são simpáticas ao evangelho. Pessoas que sentam aqui nos bancos, ouvem a pregação e viram para o lado e falam: nossa, que lindo, não é? Nossa, que lindo. Nossa, como isso é legal, como isso é bonito, né? Quem dera todo mundo tivesse esse amor no coração, não é verdade? São pessoas aqui, não apenas para pregação, mas que quando nós falamos para elas do que é o cristianismo, dos valores do cristianismo, do que o cristianismo representa, as pessoas falam: não, é verdade. Isso daí tudo é muito verdadeiro, eu concordo com tudo isso que você disse. Tem que ter amor, tolerância, tem que ter tudo isso daí mesmo. E as pessoas, então, são simpáticas ao evangelho, mas elas não são verdadeiramente crentes. Elas não são convertidas. Vejam as palavras que Ezequiel apresenta para nós em Ezequiel capítulo 33. Olha só como nós podemos, de modo muito seguro, transpor essas palavras para os nossos dias, olhando para esses simpáticos ao evangelho. Olha só o que diz Ezequiel capítulo 33. Ezequiel, capítulo 33, diz assim, versículo 25. Ezequiel 33, 25. Diz-lhes, portanto, assim diz o Senhor Deus: comeis a carne com sangue, levantais os olhos para os vossos ídolos e derramais sangue, porventura haveis de possuir a terra? Vós vos estribais sobre a vossa espada, cometeis abominações, e contamina cada um a mulher do seu próximo, e possuireis a terra? O povo está questionando aqui, falando: olha, nós devemos possuir a terra que Deus nos prometeu. E Deus fala: olha o comportamento de vocês. Olha a vida de vocês. E olha agora qual é a postura dessas pessoas em relação ao profeta de Deus. Versículo 30. Quanto a ti, ó filho do homem, os filhos do teu povo falam de ti junto aos muros e nas portas das casas. Fala um com o outro, cada um ao seu irmão, dizendo: vinde, peço-vos, e ouvi qual é a palavra que procede do Senhor. Eles vêm a ti, como o povo costuma vir, e se assentam diante de ti, como meu povo, e ouvem as tuas palavras, mas não as põem por obra. Ou seja, não as põem em movimento, não praticam. Pois com a boca professam muito amor, mas o coração só ambiciona lucro. São pessoas dissimuladas, pessoas que intencionam o mal, mas prometem fazer o bem. Eis que tu és para eles como quem canta canções de amor, que tem voz suave e tange bem, porque ouvem as tuas palavras, mas não as põem por obra. Anos atrás, quando eu comecei a pregar, eu tinha cara de criança nova. Hoje já estou meio acabado, eu não tenho mais cara de criança nova. Já passei dessa fase de carinha de criança. Os meus alunos do colégio sempre chutam que eu tenho mais de 30 anos já. Então eu falei: já estou entregue, já não tem mais o que fazer. Vamos só abraçar e seguir aí. Mas, quando eu comecei a pregar, eu tinha carinha de bebê. Hoje me mostraram fotos, não sei quem me mostrou algumas fotos hoje ali, né? Me mostrou fotos eu e da Isabela quando nós éramos jovens, namorávamos ainda. Aquela carinha, né, toda sem barba, né, sem pelo nenhum, querendo ter barba ainda. Aí eu pregava já naqueles dias, e era curioso observar um fenômeno. As pessoas ouviam a pregação pela internet, vinham aqui na igreja, às vezes ouvi, pessoas não crentes. E elas chegavam para mim e falavam assim: nossa, como é lindo ver você falando. Ai, como é legal, como é bonitinho ver você falando, um jovenzinho falando. Eu tinha falado que aquela pessoa, se não cresce em Jesus, ela ia para o inferno. Mas ela: ai, que bonitinho ver você falando de amor, é tão legal, é tão bom, é tão fofinho ver você falando isso. O que, que é isso? É o que Ezequiel diz aqui, ó. Você é para eles como quem canta canções de amor, que tem suave voz e tange bem. Mas essas pessoas não entenderam o que eu disse.
e nem acolheram o que eu disse. Essas pessoas nunca se converteram. Essas pessoas eram, no máximo, pessoas simpáticas à mensagem do Evangelho. E muitas pessoas que ocupam os bancos da igreja são pessoas simpáticas ao Evangelho. São pessoas que acham que o pastor Marcos prega muito bem, que o pastor Thomas na internet escreve muito bem, que os pastores aqui ensinam coisas legais, coisas bonitas, coisas aí que nós deveríamos colocar na nossa sociedade mesmo para mudar as coisas, mas são pessoas que nunca acolheram verdadeiramente a palavra de Deus. São pessoas que nunca compreenderam a verdade do Evangelho. Existem frequentadores de igreja, nesse meio aí. Pessoas que frequentam a igreja e transformam o culto de domingo numa missa, em que elas vêm, batem o cartão e elas acham que por isso está tudo bem. Elas estão enganando a si mesmas, do mesmo jeito. Elas estão promovendo o auto-engano. Elas estão falando para si mesmas que, não, tudo bem, agora eu vou para o céu, porque eu vou lá no domingo, bato o cartão, ouço algumas coisas, às vezes eu até tomo a ceia, quando calha da ceia ser ministrada no dia e no horário que eu vou, eu ouço isso daí, cumprimento o pastor no final do culto, às vezes dou até o dízimo, e está tudo bem. Meu relacionamento com Deus está tranquilo. Se eu fechar os olhos aqui, agora, eu estou no céu, certeza, auto-engano. Por quê? Para os autores bíblicos, para o próprio Senhor Jesus e para Tiago, acolher a palavra de Deus envolve viver em obediência completa à palavra de Deus. Todas as áreas da vida. Não é apenas ter uma simpatia pelo cristianismo. É submeter-se completamente aos imperativos bíblicos, às ordens de Deus. Vejam o que diz Tiago 2,19. Veja uma afirmação forte que Tiago nos faz. Que tem conexão com isso, é claro. Veja o que diz Tiago 2,19. Crês tu que Deus é um só? Fazes bem. Até os demônios creem e tremem. Ou seja, aquilo que fica apenas no campo das ideias, isso daí até os demônios podem compartilhar com você. Os demônios são ortodoxos. Nós vemos os demônios interagindo com Jesus e eles falam quem Jesus é. Eles sabem quem Jesus é. Há ortodoxia nos demônios. Eles sabem o que é a verdade. Então isso não é um critério exclusivo para nós sabermos se alguém é crente ou não. Você crê que Deus é um só? Ok, os demônios também creem. E é por isso que Tiago insere essa frase, esse versículo, no contexto da fé sem obras. Ele fala, olha, você precisa praticar aquilo que você vive. A fé se expressa por obras, não apenas em ideias, em conceitos abstratos. E a pergunta que fica para nós é a seguinte, você, que está aqui no salão de cultos, que está nos ouvindo na internet, você é alguém simpático ao Evangelho? Ou seja, você é alguém que acha tudo muito bonito? Você é alguém que ouve os discursos de Jesus, ouve as pregações e acha tudo muito bonito, mas você ainda não sujeitou cada área da sua vida a Cristo? Você é alguém que frequenta a igreja, mas você ainda não reconheceu seus pecados e não se submeteu ao Senhor Jesus? Você é alguém que está aqui o tempo todo conosco, participa aí das atividades, mas você é alguém que não vive em completa obediência ao Senhor Jesus porque você não foi ainda regenerado e a palavra de Deus ainda não foi implantada em você. Você é alguém que pensa que talvez um dia, quem sabe, eu acolha esse negócio de evangelho, mas por enquanto não. Se esse é o seu caso, o meu alerta para você é que você deve abandonar essa postura hoje. Tiago fala que o que você tem não é fé coisa nenhuma. Tiago fala que de nada adianta você ouvir e não praticar. De nada adianta você acreditar que fé pode ser desassociado de práticas, de um modelo de vida completo, completamente submetido a Jesus. Isso não vale de nada. Você, no máximo, será um incrédulo, simpático ao Evangelho, mas que terminará condenado como qualquer outro incrédulo aí que vai morrer sem Cristo no fim da sua vida. Você precisa abraçar o Evangelho e todas as suas verdades e implicações de modo completo. É interessante notar que esse alerta que Tiago faz aqui, de que nós devemos ser praticantes da palavra e não só ouvintes, nos marca um contraste muito forte do cristianismo com as outras religiões orientais, por exemplo. Quando você vê aqueles monges que sobem no Himalaia, é tudo uma coisa meio abstrata, transcendental. Ele senta, medita, e aquilo é a expressão de verdadeira espiritualidade. Para o cristianismo, não. Para o cristianismo, verdadeira espiritualidade, como Tiago vai dizer mais para frente, no versículo 26, nos versículos 26 e 27, é controlar a língua,
guardar-se incontaminado do mundo, ou seja, buscar a pureza, não se deixar envolver pelo sistema ao nosso redor, e suprir as necessidades do povo de Deus, de modo concreto. Isso é verdadeira espiritualidade. Não se engane achando que verdadeira espiritualidade é ficar meditando, é você colocar palavrinhas bonitas lá no seu calendário de Feng Shui, no seu calendário de Seishonoye, e achar que aquilo, lembrar daquilo ao longo do dia, aquilo é verdadeira espiritualidade. Não é. Não é. Isso não é verdadeira espiritualidade, de acordo com Tiago. Envolve prática. Mas além de Tiago e Jesus, vejam que o apóstolo João fala sobre isso. 1 João capítulo 3. Com isso eu quero mostrar aos irmãos que isso é um ensino presente em toda a Escritura. E que infelizmente nos nossos dias as pessoas têm esquecido. É claro que não é exclusivo dos nossos dias. Já nos dias de Tiago essa ameaça era real. E continua sendo real hoje. Por isso que nós estamos aqui falando a respeito disso em Tiago. 1 João capítulo 3, versículo 16 diz assim. Nisto conhecemos o amor, que Cristo deu a sua vida por nós, e devemos dar a nossa vida pelos irmãos. Ora, aquele que possuir recursos deste mundo, e vir a seu irmão padecer necessidade, e fechar-lhe o coração, como pode permanecer nele o amor de Deus? Filhinhos, não amemos de palavra, nem de língua, mas de fato e de verdade. Para o apóstolo João, o cristianismo, o amor cristão, se expressa desse modo prático. É você atender às necessidades daqueles irmãos que padecem, que precisam de apoio, que precisam de ajuda. Não é apenas algo abstrato, não é apenas algo que fica ali no campo das ideias. Não, é algo muito concreto. E agora Tiago apresenta para nós, se os irmãos voltarem lá para Tiago, Tiago agora apresenta para nós uma ilustração disso. Tiago é uma carta muito ilustrada, e não é diferente nesse capítulo aqui, nesse trecho que está diante de nós. Ele agora apresenta uma ilustração do seu ponto. Ele diz assim no versículo 23. Porque, se alguém é ouvinte da palavra e não praticante, assemelha-se ao homem que contempla num espelho a sua aparência, ou o seu rosto natural, em algumas versões. Diferente dos espelhos que nós temos hoje, os espelhos daquela época não eram espelhos de cristal, não eram espelhos de vidro. Então era meio difícil você ver a sua própria imagem ali. Os espelhos eram peças de cobre, de bronze e muito raramente de prata. Eram peças polidas, muito polidas, e colocadas geralmente em cima de móveis, ou até, como nós temos hoje, espelhos que as mulheres usam aí, segurando para poder chegar mais perto, mais longe do rosto. Mas eram peças de prata, eram peças de bronze e cobre que eram polidas. Eu trouxe um exemplo de uma imagem aí, de um espelho, de alguns séculos antes de Cristo. É um espelho egípcio. Acho que vai precisar apagar a luz aí, por favor, Mateus. É um espelho egípcio, que os irmãos verão aí, que é um espelho de bronze, é uma peça de bronze, aqui ela é polida. Então você conseguia ver ali o seu reflexo. Conseguiram jogar a imagem aí? Não está indo a imagem? Não está indo? Poxa vida. Bom, enquanto vocês vão tentando colocar a imagem aí, quando vocês colocarem, eu apresento aqui. Por enquanto eu vou dando sequência para nós não perdermos nosso tempo. Então, os espelhos eram muito diferentes do que nós temos hoje. Eram espelhos que não refletiam com a mesma precisão que nós vemos hoje nos espelhos que nós temos nos nossos banheiros, nas nossas salas, nas nossas casas, que as mulheres usam para se maquiar e tudo mais. E por isso era necessário que as pessoas dedicassem uma atenção especial no tempo em que elas estavam ali olhando para o espelho. Você não conseguia bater o rosto ali direto e ver com precisão o seu reflexo. Então você precisava olhar com mais atenção, dar uma polidinha, mexer um pouquinho ali, para você conseguir ver com maior detalhamento o seu rosto. Aí, essa é a imagem. Obrigado. Vocês veem aí que não tem nada a ver com o espelho dos nossos dias. Esse era o espelho egípcio. Ali você tem um mastro e uma parte ali de bronze, de cobre, que era polida, e então isso servia de reflexo. Mas era um reflexo muito ruim, era um reflexo muito difícil. Nós vemos outras referências no Novo Testamento a espelhos como esse, que mostram que era difícil realmente de você conseguir ver a sua própria imagem. É esse espelho que Tiago tem em mente aqui, quando ele usa essa ilustração. Então, quando ele fala sobre o homem que se contempla, essa palavrinha contemplar não é apenas um relance, você olhar e virar o rosto. Não, o espelho da época não permitia isso. Você precisava olhar com maior atenção, você precisava se atentar, você precisava ter uma avaliação mais cuidadosa
prazerosa do que você estava fazendo ali. Então, essa é a ilustração que ele está usando. Um homem que se olha no espelho e, veja agora o versículo 24, pois a si mesmo se contempla e se retira, e para logo se esquece de como era a sua aparência. Quando nós olhamos no espelho até hoje, geralmente as nossas idas ao espelho, elas têm um caráter de consertar alguma coisa. Você não vai para o espelho para falar, nossa, como eu sou bonito. Isso aí só a bruxa da Branca de Neve? É a Branca de Neve? Não sou muito bom dessas histórias de princesa. Uma das princesas da Disney aí. Só ela ficava perguntando para o espelho quem era mais bonita. Nós geralmente vamos para o espelho porque nós não somos bonitos. Nós devemos consertar coisas na nossa cara. E geralmente quando nós vamos para o espelho, nós devemos acertar alguma coisa. Então você acorda de manhã, o seu rosto está sujo, seu cabelo está todo desgrenhado. Então ir ao espelho, usar o espelho, contemplar-se no espelho dessa maneira mais atenta, dessa maneira mais detida, exige de nós algum tipo de ação, algum tipo de conserto. Se a sua cara está suja, o que você faz? Você limpa, você lava. Se o seu cabelo está despenteado, o que você faz? Dá uma arrumada, passa um gelzinho, penteia, né? Passa uma pomada no cabelo. Hoje não usa mais gel, hoje é pomada que os meninos passam no cabelo, né? Passa uma pomada, dá um jeito ali. Você arruma a sua cara, as mulheres se maquiam ali e tudo mais. Exige uma ação. Contemplar-se no espelho parece que tem uma ação embutida ali. Um conserto que precisa ser feito. Entretanto, a pessoa retratada por Tiago não faz isso. A ilustração de Tiago mostra uma pessoa que é completamente negligente. É uma pessoa que olha para o espelho, ela vê atentamente o próprio reflexo, mas ela vira e se esquece. Esse verbo esquecer, ele pode ser interpretado no sentido de uma falha de memória. Ele se esqueceu do que ele acabou de ver. Isso faria com que a ilustração de Tiago fosse absurda. É impossível você ficar olhando ali 10 minutos para a sua cara, você virar o rosto e imediatamente esquecer aquilo. Mas, esse verbo que aparece ali, esquecer, ele pode também ter o sentido de você ser negligente, de você não se importar. Então, é a pessoa que está lá olhando e ela fica olhando atentamente e ela vê, eu preciso arrumar alguma coisa aqui, eu preciso pentear aqui, eu preciso restaurar alguma coisa aqui. Ah, mas tá bom. E ela vira e vai embora. E ela é negligente com uma coisa que ela precisava fazer. Ela não se atenta àquilo, ela não executa aquilo que ela precisava executar. É possível nós entendermos isso aqui. Então, o que Tiago quer mostrar para nós é que essa pessoa que olha no espelho, ela se atenta, ela vê as coisas que ela precisa fazer, ela vê as coisas que ela precisa praticar, mas ela simplesmente ignora aquilo imediatamente. Essa pessoa, na ilustração de Tiago, é a pessoa onde o efeito da palavra de Deus é passageiro. É limitado apenas ao tempo em que a pessoa está ali se contemplando no espelho, mas depois que ela vai embora, isso não produz nada na vida dela. Não produz mudança nenhuma. Ela não limpa a cara, ela não penteia o cabelo, ela não ajeita ali a aparência. É uma pessoa que praticamente não faz nada. Na prática, ela se contemplar no espelho não mudou absolutamente nada na vida dela. E se os irmãos olharem o contraste com isso no versículo 25, é a pessoa que também considera. É a pessoa que também se atenta, mas agora não mais no espelho. É a pessoa que faz isso na lei da liberdade que Tiago fala aqui, que nós vamos aprender em outra ocasião. Ele diz, versículo 25, mas aquele que considera atentamente na lei perfeita, lei da liberdade, e nela persevera, não sendo ouvinte negligente, mas operoso praticante, esse será bem-aventurado no que realizar. É a pessoa que olha para o espelho e ela conserta o que precisa ser consertado. Todas as áreas da vida dela, além do espelho, ali são consertadas. Tudo que ela faz, ela leva para fora do tempo em que ela esteve ali no espelho. Isso impacta o que ela faz, não apenas diante do espelho, mas o que ela faz também fora do espelho. É algo que realmente impacta a vida dela. E a descrição é piorada aqui, porque Tiago nos diz que a pessoa faz isso imediatamente. Ela vê e ela imediatamente negligencia e ignora aquilo. É muito grave o que Tiago diz aqui. Mas é exatamente o que nós, como crentes, podemos cometer. Nós estamos aqui no domingo, ouvindo a respeito da palavra de Deus, percebendo pecados que nós precisamos abandonar, e nós estamos ali diante desse espelho. E nós estamos olhando para nós mesmos. E nós estamos vendo as coisas que precisamos arrumar na nossa vida. Mas tão logo o culto acaba, nós, imediatamente, nos tornamos negligentes
e não colocamos em prática aquilo que devemos colocar. Esse é o desafio da segunda-feira. É quando você sai da frente do espelho e agora você precisa colocar a palavra de Deus em prática. Quando eu era mais jovem, bem jovenzinho, eu precisei usar aparelho. Quem usa ou já usou aparelho sabe que isso é uma desgraça. Aparelho fixo é terrível, é uma desgraça. Mas o pior de tudo é quando eu comia coxinha. Porque a coxinha, para a tristeza do pastor, já usou aparelho, pastor Robson? Não? Você gosta de coxinha, né? Não precisa, né? Que bom. Por isso que você gosta de coxinha. Mas para quem usa ou já usou aparelho, sabe que comer coxinha é um verdadeiro martírio. Por quê? Porque a coxinha fica toda grudada nos brackets do aparelho. Então você conversa com a pessoa e você dá um sorriso para ela. E aí você sorri coxinha. Você dá um sorriso de coxinha para a pessoa. E quando eu era pequeno, eu usava aparelho. E às vezes no lanche da escola, tal, nem sempre eu estava com uma escova de dente ali por perto. Né? Não dava. E aí eu comia uma coxinha ou qualquer outra coisa dessas que tem vários pedacinhos que entravam ali, grudavam. É, pão de forma, terrível também, pão de forma, grudava ali também. Ah, e tudo isso daí grudava no aparelho. Então o que eu precisava fazer? Eu tinha que ir até o espelho e olhar ali no meu sorriso o que, que eu precisava fazer. Ah, tem aqui uns tecos de comida aqui. Eu preciso tirar esses tecos de comida. Eu olhava lá, fazia um bochecho, escovava o dente quando eu estava com a escova. Eu fazia isso aí para resolver o meu problema. Eu olhava para o espelho e via, o meu sorriso não está muito legal. Eu preciso arrumar isso daqui. E eu imediatamente ia lá e arrumava. Agora nós, como crentes, pessoas que ouvimos a palavra de Deus e não a colocamos em prática, nós somos as pessoas que vem o teco da coxinha do pecado lá e não fazemos nada. A gente sorri para os outros ainda, com o teco do pecado ali. O pecado da ira, o pecado das brigas e dos ressentimentos, o pecado da imoralidade, o pecado da mentira. Nós nos olhamos no espelho, nós olhamos para o nosso sorriso e nós vemos ali os tecos de pecado. Mas nós corremos o risco de sermos pessoas que veem isso e não fazem nada. Nós podemos simplesmente nos virar e ir embora. E negligenciar aquilo que nós sabemos que precisamos fazer. Tiago combate isso. Ele fala, nós não podemos ser assim. Você tem que tirar esses pecados da sua vida. Tiago já falou que nós precisamos despojar esses pecados, tirar esses pecados. Nós precisamos detectar os pecados da nossa vida. Tiago está falando da ira. Nós devemos tirar a ira da nossa vida. Imoralidade, briga, ressentimento, mágoa, indiferença, negligência, preguiça. Tudo isso são pecados que nós olhamos ali no espelho e que nós sabemos o que devemos fazer. Se você é crente, deixe-me alertá-lo de uma coisa. A palavra da verdade já te regenerou, como o Tiago disse aqui. Você já foi regenerado por ela. Essa palavra está implantada em você. Domingo após domingo, semana após semana, e durante a semana também, nos materiais que o pastor Thomas nos envia ao longo da semana pela internet, os irmãos são confrontados pelos imperativos da palavra de Deus. Ou seja, os irmãos conhecem os pecados que precisam ser tirados da vida de vocês. E os pecados que nós cometemos, irmãos, a maioria deles nós não cometemos por ignorância, porque não sabemos que aquilo era pecado, e nós não cometemos por incapacidade, porque essa palavra está implantada em nós, e o Espírito nos capacita a obedecer a Deus. Então, por que que nós somos negligentes? Por que que nós não colocamos em prática aquilo que nós sabemos que precisamos praticar, como o Tiago diz aqui? Por quê? Pura negligência. Não é por incapacidade. Não é por ignorância. É por pura negligência. Então, você, como crente, avalie a sua vida. Veja os pecados que você precisa abandonar, se despojar. Os pecados que você precisa tirar nessa observação aí e coloque isso em prática. Para que você não seja como a ilustração de Tiago aqui. Um homem que comete um absurdo desse. Que ele vê o que ele precisa mudar ali no espelho e vai embora e não muda nada. Agora, se você não é crente, em primeiro lugar você precisa ser regenerado pela palavra de Deus. Em primeiro lugar, você precisa que essa palavra da verdade te regenere. Então você precisa olhar para a sua vida e falar, Senhor, eu não consigo vencer os meus pecados. Eu não consigo obedecê-lo. Eu não consigo me submeter a isso.
Eu preciso que o Senhor me dê um novo coração, uma nova mente, e que o Senhor imprima a sua lei no meu coração. E assim, então, você será habilitado a obedecer completamente o Evangelho de Cristo e todos os seus objetivos. E à luz disso, então, nós concluímos aí os versículos 22, 23 e 24, e nós confirmamos a nossa mensagem central. Acolher a palavra de Deus envolve praticá-la e não apenas conhecê-la. E nós vimos que o primeiro motivo pelo qual nós devemos fazer isso é a ameaça do auto-engano. Você pode ser como esse personagem aqui de Tiago. Alguém que engana a si mesmo, que ilude a si mesmo. Não seja essa pessoa. Na luta contra o pecado, não seja essa pessoa. E se você ainda não é crente, ore a Deus para que essa palavra te regenere, seja implantada em você, e então você possa obedecer ao Senhor verdadeiramente, do fundo do seu coração, limpando a sua vida de todo pecado, nesse processo de santificação, nesse processo glorioso, que um dia culminará na extinção completa do pecado da nossa vida, quando estivermos com o nosso Senhor Jesus nos céus. Vamos orar. Santo Deus, nós não conseguimos vencer o pecado por nosso próprio esforço. Mas a sua palavra diz que nós precisamos colocar em prática aquilo que o Senhor nos manda. E o Senhor manda, Pai, que nós joguemos fora o nosso pecado. O Senhor manda que nós coloquemos em prática tudo aquilo que nós sabemos que devemos fazer. A sua palavra diz que nós devemos deixar a ira de lado, abandonar as discórdias, os ressentimentos, as mágoas. Nós precisamos colocar tudo isso em prática. Nós precisamos colocar tudo isso em movimento. Nós precisamos colocar tudo isso em ação. Caso contrário, nós seremos ouvintes negligentes. Nós seremos pessoas que têm apenas ideias abstratas do que é o cristianismo, mas não experimentaremos, viveremos o cristianismo de fato, que envolve não apenas crer, mas também agir em conformidade com essa fé, com esses imperativos do Evangelho, com o abandono de pecados e com a prática da Tua Palavra. Ajuda-nos, Pai, a viver isso, por favor. Nós não conseguimos fazer isso por conta própria. Nós precisamos da ajuda do Teu Espírito. Nós precisamos que o Senhor faça com que esse acolhimento da Sua Palavra seja real em nossa vida, não por nossos méritos, mas por aquilo que o Senhor faz em nós. Ajuda-nos, Pai, por favor, a sermos sensíveis às ordens do Senhor, à vontade do Senhor, de modo que cada área da nossa vida esteja sujeita à palavra da verdade, palavra esta implantada em nós. Ajuda-nos, por favor, a nos alinhar ao ideal de Tiago, do próprio Senhor Jesus, do apóstolo João, para que nós pratiquemos, vivamos um cristianismo prático, para que nós pratiquemos aquilo que faz parte da nossa fé, porque essa é a verdadeira fé, essa é a fé genuína. Pedimos, Pai, que o Senhor fixe essas verdades no nosso coração e que a partir de agora que nós estaremos um pouco afastados do espelho, que nós não nos esqueçamos, que nós não negligenciemos aquilo que precisa ser transformado e mudado na nossa vida, aquilo que precisa ser praticado desde agora, amanhã e todos os dias, aquilo que a Tua Palavra diz. E é no nome de Jesus que nós oramos e agradecemos. Amém.